Fiat Alpine está de casa nova e de braços abertos para te receber, para você fazer um ótimo negócio. É aqui o novo endereço da Alpine e também do seu carro novo, né, Emerson? É isso aí, Marisa. Vou começar com essa promoção nova aqui. Zero quilômetro, é um Mobilike 2018 completo, a partir de R$36.990 e a primeira parcela só para depois da Copa. E olha, gente, esse é carro zero, hein? Preço promocional também para seminovo. Vou começar com seminovo também. É o Palio Attractive 1.4, apenas 33 mil quilômetros, completo 2013, de R$32.900 por apenas 30 mil. E tem mais! É uma Strada Fire 1.4 2012, completa, de 23 mil por apenas R$21.990. Aqui na Castelo Branco, 2025. Tem entrada também pela Presidente Kennedy, telefone Emerson. 3995-8900. WhatsApp também. WhatsApp é 982620166. Venha você também conhecer a nova casa da Alpine e fechar um excelente negócio.